Gente, eu tô aqui hoje com um músico muito especial. É um cara que revolucionou a forma de tocar o trombone e é um cara que é considerado pela mídia especializada um dos maiores do mundo. Tô aqui com ninguém mais, ninguém menos do que Raul de Souza. Grande Raul, obrigado por ter vindo. Que honra te receber aqui nesse programa. Cara. Maravilhoso. Tô no Rio de Janeiro, como fala minha mulher francesa. Bom demais, né, cara? É bom demais, meu. Que delícia tocar contigo as suas músicas. Puxa, maravilhoso. Conta um pouquinho dessa sua história, bicho, porque realmente, assim, você é um cara que... A música brasileira, ela é muito do que é e eu acho, assim, que tudo que aconteceu de bacana com a música brasileira tem um dedo seu muito forte, né? Das coisas que você... propôs e tocou, e a coisa da improvisação no samba, que foi uma coisa que você que trouxe isso, né, cara? Improvisar no samba é matéria sua, né? Conta pra gente, como é que foi isso? É engraçado porque isso aconteceu quando eu conheci o Donato. Isso por volta de 50 e pouco, 53, 4. Por motivo do Milton Banana. O Milton Banana que me apresentou o Donato. Donato não falava muito, como até hoje não fala, né? E aí,
Ficamos naquele negócio, vai pra cá, vai pra lá. Eu combinei com ele, eu tô vindo do subúrbio. Às 2 da tarde, vem pra aqui, porque tem um programa de rádio do Paulo Santos, na Rádio Jornal do Brasil, que é um programa de jazz, né? Eu não tenho rádio em casa, meu pai é pastor, não tenho nada em casa para ouvir nada. Então eu vim pra aqui cedo e fico ouvindo o programa lá, que é uma hora de programa. Então eu fico ouvindo todo mundo lá que ele apresenta no programa dele, o Paulo Santos. E a gente podia fazer alguma coisa aí de noite. Não sei o quê, tem uma musiquinha aqui, não sei o quê, o Donato, né? Tudo bem. Por isso mesmo, foi embora, ficou por isso mesmo. 2 dias depois, ele apareceu por volta de umas 3 da manhã, porque o Milton Banana tocava no Bacará, ali no Beco das Garrafas. Uhum. Eu combinei com o Milton, fica seguro aí, segura o baixista aí, porque o Donato vai chegar, ele vai mostrar uma música pra mim, a gente pode passar aí com ele, tocar um pouco. E eu tocar um pouco, porque ninguém deixa eu tocar aqui. Ah, é? Não, era proibido tocar, trombone na boate. Na cabeça dos caras, era o trombone de carnaval, mamãe, eu quero. Ah. Para, vai, que não é nada disso. Eu toco muito mais baixo que você possa imaginar, né? Ainda mais tem um trombone de pisto naquela época. É, aí pra tocar bem aveludadinho, bem, né? Bem baixinho, né, pô? Pô, conclusão. E olha lá, sendo expulso dos garçons, mandando a gente embora, porque 3 da manhã fechava o clube. Ficava eu, o Donato, o Banana e o Baixinho tocando música nova do Donato. Minha saudade, não sei. Só coisa boa. Mas é só coisa boa, né? E pra mim me divertia, porque os acordes modernos, já na época. Digo, legal. Então... Desculpa, isso era que ano mais ou menos? 53, 54. Bem antes da Bossa Nova acontecer. Sim, não tinha Bossa Nova, ninguém falava nisso. Aí começamos a tocar, né? E uma. Daí veio essa história toda. Da improvisação, de música moderna e tudo. Mas era muito difícil para mim tocar em qualquer lugar, em Copacabana. Muito difícil. E ficava ouvindo, né, na rádio lá com o Paulo Santos. Um dia ele me trouxe o Franco Rossolino. Digo, Raulzinho, que me chamou de Raulzinho na época, né? Raulzinho, trouxe um disco aqui do Franco Rossolino para você ouvir. Digo, legal, põe aí. Porque a abertura do programa era com Thelonious Monk. Ah, já começava por aí. Que é a importância de um programa de rádio desse, hein, cara? Pois é. Como era importante, né? Importante. Pô. Todo dia, às 5 da tarde até 6. Todo dia. Então, várias pessoas escutavam, outra pessoa ia para a rádio, porque ficava na rádio ouvindo, né? A garotada toda interessada nisso. E ele começou a fazer, tipo, Jimmy Session. Aí colocou o Frank lá pra me ouvir, né? O Frank cantando e tocando. Eu falei, pô, o cara canta pra bunda, toca trombone. Aí outro dia apareceu com outro disco dele, Sexteto. Frank Rossolino, Sexteto. Só com os italianos americanos, lá de Los Angeles, né? Sanotto, trompete, Charlie Mariano, tudo italiano americano. O Frank, Charlie Manny, tudo, né? Aí, tocando Bessame Mucho. Mas, bicho, de Bessame Mucho não tinha nada. Já estava lá na frente. Super agudo, um negócio lindo, maravilhoso. E eu depois tive a oportunidade de conhecer esse cara, lá nos Estados Unidos, né? Quando eu fui para morar lá, fui para lá, né? Fui... Mas a questão da música brasileira aqui, instrumental, em seguida, por volta de 54, 55, o Altamiro Carrilho, porque eu participava de programa de rádio, acompanhava cantor lá com o Regional do Canhoto e tudo, por intermédio do Altamiro, né? Mas, no caso, por exemplo, nos Estados Unidos, aqui, em 55, eu gravei a Turma da Gafieira com o Altamiro. Pois é, porque a coisa do improviso... Que, quer dizer, foi o primeiro disco que teve coisa de músico improvisando, não sei o quê, foi esse disco. Perfeitamente. Né? Como é que chama? Turma da Gafieira. Turma da Gafieira. O disco era da banda ou era um disco do Altamiro? Não, o Altamiro, que cismou de sair um pouco do negócio regional, uhum, e gravar
com um músico que improvisava, que o Altemir não improvisava, ele fazia umas frases, né? Uhum. Mas não improvisava. Ele veio improvisar no meu DVD. No, na última música, ele foi, saiu do hospital com a enfermeira, ele foi tocar comigo lá. Eu vou tocar com o Raulzinho, porque sou padrinho dele. Padrinho, praticamente. É padrinho, né? É. Foi o primeiro disco que você gravou? Com o Altemir? É. Foi o primeiro. Seu primeira vez no estúdio? Primeiro na história. É. Já caiu na mão da rapaziada. É. Né? Então, acontece o seguinte, que o Zé Bodega, por exemplo, improvisava. O Hélio Marinho improvisava, Santos Trompete improvisava, veio o Sivuca, que chegou, tinha chegado do Norte naquela época, Baden Powell também. Todo mundo fazia um negocinho diferente, com medo de perder o emprego, porque quando o cara improvisava nessa época, era mal olhado. É. Pô, esse cara... Tá querendo aparecer. Aparecer, mas toca coisa que ninguém entende. É. Essa era a razão. É. Né? Mas todo mundo improvisava bem, hein? É. Santos Trompete, o Hélio Marinho, o Zé Bodega, tocava para burros, cara. Mas não, eles não deixavam a coisa curta, sortia assim, curtia, né? Só solinho pequenininho que tinha. É, né? Coisa de banda, de orquestra. É. Levantava, o maestro já senta aí e pronto. Não dava chance para ninguém. Então essa foi a primeira chance que esses músicos tiveram, e eu também, como meu primeira gravação, né? Pô, mas você já, na tua primeira gravação, porque isso é uma coisa rara, né? Primeira gravação, o cara já tem espaço para ser solista, improvisando, é, né? É. Na primeira gravação, normalmente, você fica ali, pô, aprendendo com a rapaziada. É. Mas depois foi. Depois disso aí, passaram-se 9 anos para vir o Sérgio Mendes Bossa Rio, que eu organizei pro Sérgio. É. Mas o Sérgio Mendes, esse disco que você organizou para ele, já foi o Bossa Rio? Bossa Rio. Ah, foi o único que ele fez, legal. Esse disco aí, cara, ele foi antológico mesmo, né? Como é que tinha um título? Ninguém ouviu nada ainda. É. Vocês não ouviram. Você ainda não ouviu nada. É. Você ainda não ouviu nada. É. Porque realmente, cara, o João Bosco. O João Bosco é fã desse disco, é muito fã. Aliás, todo mundo é, né? É. E esse disco também tem um negócio bacana que o Jobim fala na contracapa, né? Que ele fala assim, pô, quando ele ouviu o Sérgio Mendes tocar no rádio pela primeira vez, que ele deu a sensação foi igual quando um menino descobre um pé de jabuticaba. Eu já vi essas coisas. É. Pô, que alegria, pô. Como... Quer dizer, você foi o cara que organizou a banda ali. Eu organizei, porque o Sérgio não conhecia ninguém. Agora vamos falar um pouquinho dos caras que te influenciaram, porque... essa sua linguagem, você desenvolveu uma linguagem de improvisação que é uma coisa que não tinha escola no Brasil. Não, nunca tinha. Não. Aqui não tinha ninguém que fazia. Né? Não. Então você foi o pioneiro disso aqui, né, cara? Que importância. Pô, eu tô aqui com o cara, bicho. E aí é o seguinte, mas essa influência você pegou lá de fora, de alguém, da coisa de estar ouvindo já? Eu vi, pois é, a coisa da questão do Franco Borsolino, por exemplo. Frank Rossolino. Nessa ocasião, eu comecei a ouvir o Frank, mas lá, essa vez só. Depois não tinha nada em casa. Eu não tinha como comprar um disco americano. Uhum. Não tinha dinheiro para isso. Mas você fez a coisa do Frank, que é um cara importante também para você, como influência. Você acabou fazendo uma música para ele. Fiz. Mas você fez porque vocês acabaram ficando amigos? Amigo de comer macarrão em casa. O Frank é Frank italiano-americano. Uhum. Aí que meu irmão ia para casa comigo, queimava de baseado, ficava doidão comigo, eu morria de rir. E ele fazia o seguinte, ele pegava um cigarro, botava um cigarro aqui, saía fumaça pelo ouvido. Parecia fumaça no ouvido. Era tão rápido aqui, saía por aqui, né? Parecia pelo ouvido. Eu tenho um amigo meu, chama-se Bob Farrell, lá em Nova York. Eu falei, Bob, o Frank, bicho, botava fumaça pelo ouvido. Ele disse, o quê? Vou tentar. Ele disse, não tenta não. Não tenta não, porque você não sabe como é que é. Não sei como é que era a história desse. Aí a loucura dele, né? Que era um comediante, o Frank. Uhum. Além de músico fantástico. Cantava feito louco. Um comediante completo, né? Pô, então vamos tocar então a música que você fez pro Frank? Isso. Saudade do Frank. Saudade do Frank. Bom demais. É. Thank you.
Peraí, não sai do vídeo ainda não. Você gostou? Então não esquece de curtir o vídeo,
de se inscrever no nosso canal e deixar um comentário. Quero saber sua opinião. Abraço. Aí, cheguei para o cara, fui procurar seu Pixinguinha. Falei, quem? Pixinguinha morreu já há muitos anos. O cara dizia para mim. Eu digo, não, eu toquei com ele semana passada. Aqui não vem há anos. Para mim já morreu. Eu digo, não, não sei lá, toquei com você. Ele mandou vir aqui procurar ele. Ele disse, tudo bem, tudo bem. Eu fiquei meio assim, garotão, né? Fiquei meio de, porra, esse cara é maluco. Mas como eu não vim procurar ele? O cara não vem aqui há anos.